E aí galera do canal Fui Franco Pro, beleza? Se liga só, Franco na área. Tava fazendo um trampinho de foto ali, tá ligado o Growth, né? Pode usar o cupom FF aí que você vai ter cupom progressivo toda vez que você utilizar, você pode ter cashback. E lembrando que a Growth tem a qualidade premium aí do seu suplemento que entrega diretamente pro consumidor final. Então lembre-se, é você e a fábrica diretamente. Por isso que nossos preços são muito, muito, muito em conta e tem a qualidade aí sempre sensacional. Beleza? Cupom FF, vamos pras cabeças e vamos buscar resultado. Xará, é choque, Bradox. Bora, Fê. Treino hoje. Bíceps e tríceps. Rapidão aí que a gente tá na correria. Vamos ver o que a gente consegue fazer de atuação aí. A gente pode usar o cabo ali pra dar uma aquecida, né? É. Vambora então. Aquecimento, né? Vou fazer uma abordagem ali. A menina falou, vamos tirar uma foto. Falei, demorou, vem com a câmera. E aí, já? Toca. Como que é seu nome? Luana. Luana, você é atleta? Sim, atleta biquíni. Canal Fui Franco Pro, qual que é seu nome? Luana Cota. Luana Cota é seu Instagram? Sim. Qual é? Luana arroba Cota. Luana Cota? Isso. Arroba Luana Cota, já entra aí, segue a Luana. Atleta, acredito que de biquíni? Sim. Então já tem o visual de biquíni, superior muito bem encaixado, cintura fina, shape muito amarrado na parte inferior, perna boa. Então a gente vê que a Luana aí tem uma... um encaixe top aí. Você é atleta da Growth também? Como que não. Funciona? Não? Você tá de passagem? Isso, só de ela passagem. Ela é atleta da Growth também? Também não. Também não? Nem você também? Ela não. O que que vocês estão fazendo aqui? Me explique. Ela arrasta a gente. É, eu arrasto o bonde. É? Você arrasta o bonde. Como que é seu nome? Vitória. Vitória da Growth. É. Então top. Como que é seu Instagram? Victoria K. Victoria K, arroba o Instagram dela também. Entra no canal Fui Franco Pro. E o seu? Gabi. Gabi? Gabi também não é da Growth. Mas tá na Growth, agora sou da Growth. Não. Tem que honrar o time aí, né? Tem que arrastar mais gente pra gente poder passar essa camisa aqui, o manto pra vocês, né? Tá faltando uma biquíni. Wellness? Wellness, é isso aí. 17 anos você tem, menina? Cara, você é uma cavala com todo respeito. Para 17 anos, é verdade. Ela tem uma perna bem acentuada já, 17 anos. Olha esse vasto lateral. Real, pô, vocês são todas shapeadas já, né, meu? Você também é novinha? Não, 25. 25, mas parece novinha também. Você tem quantos anos, Pertei? 25. Você é a novinha do time. Tá bem. É o ponezinho, você é o ponezinho do time, né? É a marca cavalona. É uma cavalona, né? Não sei quem. Deixa, vai carregar as meninas aí, né, meu? Mas legal, você viu, ó, todas as meninas que cuidam do corpo, que incentivam a atividade física, a musculação, estão aí fazendo o corre delas aqui dentro da área 51. Que os projetos aqui encaminhem na vida de vocês com muita força, muita garra. E que vocês foquem em toda essa disciplina aí diretamente no shape aí também, viu? E vamos para as cabeças. Se Deus quiser, vocês fazerem parte aí do time já. A Victoria já faz parte do time. Temos a Luana. E a Gabi. A Gabi. Eu ia falar Pony. A Pony. A cavala faz parte do time. Pô, então é isso, meu. Obrigado pela... Pode aparecer no canal tranquilo, né? Porque eu abordei, eu não avisei, não. Eu já cheguei abordando porque eu ia gravar. Eu falei, não, tudo bem. A gente deixa. Galera, dá o like lá pra ver se qualquer dia eu vou ser liberado pela minha esposa pra fazer uma avaliação física delas. Então eu já vou pedir autorização. A menina, vocês podem? Tem que liberar. Só. Você sabe que eu te amo, mas a avaliação física eu vou fazer com as meninas, estão pedindo aqui, tá tudo certo? Depois você responde pra mim. E galera, escreve nos comentários se vocês querem a avaliação da Pony, da Luana e da Victoria. Então nós temos esse time aqui que já tá completinho de atletas e influenciadoras, beleza? Então escreve aí nos comentários pra gente e vambora, tamo junto. Ô Júlio, o que você tá fazendo com os caras? O time tá botando um negócio diferente na água, porra. Mano do céu, você não tá fazendo nada. Caralho, mano. Caralho, tá.
Será que saiu isso? Será que saiu? Tá vindo? Tá vindo? Tá vindo. Porra. Fazendo bem o bagulho? Tá vindo. Sinal que tá ficando um CPF só pra esse peitoral aí, velho. Meu, nunca fiquei assim, mano. O bagulho tá sozinho, velho. Vai ter que marcar a sessão de massagem pra cada peito. Ó, o caveirinha, o caveirinha aí, ó, do time nosso da Growth. Peito. O Caverninha, porra, é o Caverninha, tá foda. Tô com o pessoal do funk ainda. O Caverninha MC, o cara. O Caverninha aí com o peito involuntário dele aí, ó, gigante, ó. Criou vida. O Júlio tá acabando com os nossos atletas aqui na Grosso. Ó, juntou o Júlio, o Léo. Esse time aqui, os caras tá matando todo mundo, xará. Por isso que eu tô ali, ó, quietinho, de boa, treinando na minha. Acho melhor tu ir treinando mesmo e comendo bem. Deixa mais pro um. Pai, deixa pro pai. Mais um. Deixa comigo. Mais um. Vocês vão pro raio agora. Retornando, vai ter minha avaliação. Você já vai ver como eu vou estar, Júlio. Vai estar diferente? Oxe, tá ligado, né, Júlio? O bagulho aqui tá indo já muito rápido, mano. E eu tava, tipo assim, só brincando ali ainda, né? Então, o que você tá querendo dizer? Eu só tava no suco verde, mas... Então, você quer dizer assim, Léo, volta bem de Ohio, porque... É, não volta comendo as guloseimas, não, um monte de chocolate, que o bagulho aqui vai... Eu vi seu vídeo também, os caras querem, tipo, pra competir. Eu não tô panguando, não, tô assistindo. Hoje mandou um treino de caixa aqui com o Caverninha, bom. Eu tava vendo, cheguei a hora que eu fui gravar ali. Você é louco, bom demais, mano. É louco, mano. Isso, finaliza a última aqui. Top, pra cima, Xala. Bora, vamos pra cima, é nóis. Bora. Puxando o chifre aí já, enxerga as fibras, as veias. Tamo vindo, hein? Tamo vindo. Devagar e sempre. E aí galera do canal, Brutos na área. Tamo junto. Tá me chamando pra fazer terra já tem um ano e eu tô correndo pelas bordas, tá ligado? Na verdade, sei que deu ideia e se arrependeu. É. Não, mas esse ano a gente vai fazer um terra com bastante explicações pra vocês. Claro que eu não vou pegar o peso do Brutos porque ele é powerlifter, ele é strongman, é um cara campeão aí que no cenário de força. Quantos quilos você faz de terra? 360? Cheguei a 350 já. 350 quilos arrancando do chão, meu irmão. É muito peso. Então, como que tá a sua rede social lá pra galera acompanhar? Brutos_Strongman. Brutos_Strongman. Parceiro nosso aqui da Growth, do Team Growth. Tá ajudando sempre a gente nos movimentos de base. A catar mais peso, né, xará? E de uma maneira segura. Segura, isso aí. Então, vambora, que a gente vai gravar nosso treino aí pra poder... Mostrar um terrinho, os exercícios de base aí, o que é importante pra galera que tá iniciando, pra quem já tá executando, se tem necessidade mesmo de catar um monte de força, né? E aí o pau tá rolando do nada, assim. Esse cara chega aqui. Chegando aí, ó, atravessou. De Felipe Franco, Agora estamos. Olha o tamanho que tá o menino já. O Gil chega aqui, ó. Tô diminuindo, cuidado. Não fica fazendo assim nessa barriga, não. Quase bateu o neném. Essa aqui tá de neném, essa aqui explode o intestino. A última vez não deu essa muito certo. Essa aqui é albumina, corre solta. Ele já aprendeu a cuidar de barriga, ele sabe o que tem que fazer. É. Eu só não sei depois que passa de 9 meses, né? O que você tá achando ele depois do regime? 165. 165? Tive que baixar um pouco o peso. Foi pra 130, né? Não, 150. Não, agora você tá com quanto? Não, 150. Não deixa pra 150 quilos. Eu tava achando que era 142, que ele tava de 150. 160? 165 pra 150. É louco, mano. Mostra o bíceps pra ele. Vamos como é que já tá bem mais aparente, ó. Aí, ó. Ó, o Sérgio dos Foguetes aí, ó. Presta atenção. Teu futuro aí, ó. É isso aí. É isso mesmo. E aqui é o seguinte, se der 2 bujões de gás pra ele, ele segura nos braços e sai andando, xará. É, joga pra cima, pô. Joga pra cima. Tem um treinamento dele que ele faz assim com o bujão. Ele faz assim, não é com o bujão. Ele chega nas festas e pega o chope da galera e faz isso. Assim. Vai beber o caralho, joga pro vizinho. Isso aí, todo mundo. Vai tomar whey, mano. Vai tomar whey, sai jogando whey em todo mundo. Desculpa incomodar o senhor, perdão. Que é isso, cara? Você tá louco? Você não tem formalidade aqui, não. Você tá querendo se mostrar educado agora? Logo no meu canal, educado. Você é um dilema.
cinema. É. Às vezes eu olho pra você, é o Felipe Franco, meu amigo de 15 anos atrás, bodybuilder. E às vezes você é Vossa Excelência. Ah, né? Sim, não. Vossa tá, pode ver que sempre vai ser nosso amigo. Hoje ele não tá com a capa. De 15 pra muitos anos da nossa vida, sem dúvida. Não. Eu cheguei, mas eu tive que tirar pra... Tem que tirar, né? É, não deu pra... Tava em filme. Ele se transforma, entendeu? É um conte. Eu fico metade do meu dia sem falar palavrão e o resto eu venho descascando aqui, ó. Foda-se! Eu tenho que aprender isso, porque no trampo eu falo palavrão do mesmo jeito. Ah, não, tô nem vendo, mano. Não. Você sabe que eu cheguei num evento político de bermuda, boné e camiseta FF. O prefeito olhou pra mim e falou assim, sabe por que eu gosto de você? Porque você é o que você é. Mas tem que ser assim, tava né? Todo mundo engomado. Eu falei, prefeito, eu tava no aeróbio jejum. Eu vim prestigiar o bom trabalho que você tá fazendo na sua gestão. Então, pra mim, é assim, é mais o cara me olhar do jeito que eu sou, que é o que a galera sabe. Mano, não tem frescura nenhuma. E você é da Secretaria do Esporte, né? Exato, eu sou da parte esportiva, né? A gente é do esporte, a gente trabalha com esporte. Se tiver um futebol que... lá, chegou na pá... Cheguei lá, dei rolinho, chapéu e, mano, é isso. Oh, depois esses dias um colete, parecia minhas camisetas GG, tá ligado? Não, os coletes do time do Zé Roberto. Zé, me chama pra jogar bola. Ô, Nick, compra os coletes novos aí, mano. Eu chego pra jogar bola com o Zé, só isso. Jogador. Os caras mirraram camiseta PP e me dão um colete. O bagulho fica no meu umbigo mesmo. É foda, é foda. Eu quero saber, o que que tu veio fazer aqui? Já tem 3 horas, tu só de resenha. Eu fiz gravação dos conteúdos de Raise e creatina. Ah. Eu fiz fotos com produtos de barra de chocolate, barrinha de comestível de cookies. Boa. Eu fiz... Isso faz 2 horas. Whey protein, né? Eu fiz... Creatina, os meninos aqui estão. Eu tô trabalhando, viu, pessoal? Olha aqui, ó. Tá achando que isso aqui é palhaçada, né? Tá achando que isso aqui é brincar? Eu venho trabalhar também, cara. E tô gravando, tô tentando fazer um treino de bíceps e tríceps, mano. Então vamos, vambora. Então vambora, vamos pra cima. Eu tô aqui já, ó. Ah, tá. Aqui, ó, vambora. Vê se eu tô. Foi eu que atrapalhei. Minha braçaria tá em dia. Aqui, porra. Fácil, ainda bora. Bora essa braçaria em dia aí, ó. Esse eu fico com bíceps igual ao do Léo. Esse exercício foi o que criou o bíceps do Léo, cara. Todas as presenças VIPs que a gente fazia, ele fazia assim, ó. É, não é? Regatinha fininha e o braço monstruoso. Mamilinha aparecendo. É, mamilinho pro lado, só um só. Isso aqui é pra dar aquele chamego, é um só. Anastrazol comendo solto. E venha. E venha. É o seguinte, você tá panguando, você se perde nas conversas. Vacilar, você perde o treino. Por isso que a gente vem no trampo exato aqui, senão fodeu. Quer que eu ganhe? 110%, irmão. Foco total. E aí, como é que você tá? Delícia? Da hora, mano. E aí, deixa eu te apresentar aqui pro meu canal. Ah, é? Canal Fio Franco Pro. Esse aqui é o nosso menino de ouro novo aí que tá no time da Growth. É um menino que também é cria de powerlifter, strongman, mas que também tem sonho de ser bodybuilder. É. Que queria estar no time hoje pra... Ele é do nosso time, né? Ele queria, ele sonhou um dia. E hoje ele tá aqui com a gente pelos dotes profissionais dele como pessoa, né? E como um aprendiz que pega peso, irmão. Esse maluco levanta quatro sacos de cimento de 50 quilos, mano. Já viu alguém fazer isso aí? Você, né? No braço, não tô falando no carrinho não, não tô falando, tô falando no braço. Esse cara levanta 4 sacos de cimento de 50 quilos, é 200 quilos no braço, meu irmão. Isso não é pra qualquer um não, velho. Não é não, irmão? Como que tá seu Instagram? Tá Bitelo, Bitelo Natural. Bitelo Natural é o Instagram do nosso parceiro aqui da... Natural do quê, Xará? Natural, pô. Natural de São Paulo. Né, eu sou natural. Com essa força toda aí. É, vem da natureza mesmo, dos ancestrais. Eu tenho 23 anos ainda. Olha aí, mano, é uma criança. 23. Esse moleque, 23 anos, é uma criança, tem um futuro brilhante aí pela frente. Se Deus quiser, vai fazer carreira com a gente aqui na Growth, levantando peso demais ainda e conquistando muitos troféus. Pra que a gente pendure aqui na nossa casa aqui de treinamento, então não é? Oh, e que incentive mais pessoas. Qual é a sua profissão, irmão?
É servente de pedreiro. Ele é um servente de pedreiro. Sabe aquele ditado do pedreiro é muito forte e come duas vezes ao dia aquela pratada nervosa? Como mesmo? Entra no Instagram dele e vê o que esse cara carrega, certo? Não dê desculpas, faça acontecer, mano. Obrigado, irmão. Parabéns. Obrigado, e seja bem-vindo aí, mano. Opa, legal, cara. Enfatizando o glúteo, ó. Gostei de ver. Agora eu vim sério, não vim brincar não, gostei de ver. Não vim atrapalhar meu aluno não, não vim atrapalhar meu aluno não, hein. Eu vim parabenizar ele pelo treinamento de glúteo. O Júlio é o cara que tem o glúteo mais fibrado em cima do palco. Vocês puderam provar isso na Classic. Esse é o segredo, Julião? É. Tu conseguiu provar o glúteo do Júlio? Eu broquei o glúteo do Júlio. Fui eu que broquei o glúteo do Júlio. Então agora vocês já sabem como é que fibra o bumbum. O glúteo do Júlio tá brocado. Tem que trancar. Tem que trancar. Você tranca. Sobe e tranca. Sobe e tranca. Lá embaixo... Mas tem alguma vez que sobe e tranca? Tem sobe vez que e abre? Tranca. Nunca. Nunca. Sobe e tranca. Cê... Sobe e tranca, mantém ele trancado e desce. É isso, então é isso. Agora sim. Esse é o segredo do Júlio. Você entendeu, Léo? Sim. Sempre trancado, Léo. No bumbum, só água e papel, filho. Fala daqui, mulher. Deixa eu ver se eu entendi. É blocado ou é brocado? Como? Blocado ou brocado? Nenhum dos dois. Bom, um detalhe importante no tríceps francês é você não travar a mão no meio do halter. Você sempre deixar essa parte da mão em contato. Você tira de braço radial e joga para o braquial, aumentando a intensidade sobre o tríceps braquial. Pô, eu adoro fazer tríceps bíceps alternado com dumbbell sentado em 90 graus assim. Ficar tranquilo, é um exercício básico. Mas que se você iniciar ele girando bem no bíceps, fazendo essa rotação para braquial radial, alongando o bíceps todo, entre bíceps braquial e bíceps e braquial, e braquial radial também, esse trabalho é muito bom. Lembrando que a função do bíceps não é somente flexão de cotovelo, ela faz a parte de supinação e auxilia na flexão do ombro até 15 graus. Esse direcionamento que o Fê faz para o cotovelo para frente não é que esteja roubando o exercício. Ele está fazendo a flexão do cotovelo seguida de uma leve flexão de ombro. Isso faz com que ele trabalhe a origem do bíceps. Porra, 50 quilos mais aí, mano. Ele pega como se fosse uma nele de 20, olha lá. Igual a gente pega de 20, olha lá. Traz uma mão só. Onde você vai com isso aí tudo no glúteo, ô Júlio? Que porra é essa? Você vai fazer drop? 20 subindo e 20 traçando? Você já fez? Eu tô acostumado, hein? Não, agora é sério, por que você tá pondo uma anilha de 50? Foi pra você. Foi bom, você vai testar agora. Vai me ver como é que eu me saio. 50. Não, tem 150. 70. Aqui, 90. 110. 130. Cada lado. Ah, é porque eu tinha visto já quando eu tava com 100. Agora tirou uma pra pôr 50, adicionou 30. Ah, então agora tá tranquilo, Léo. Tá muito bom agora, mano. Olha, não. Tá suave. 260 quilos. 260 quilos de glúteo. Isso porque hoje ele tá no dia mal, hein?
O Júlio tá triste. Você tem que ter coragem de pôr em você, não, mas você deve cortar o bagulho da pessoa. Que pressão, hein? Pô, na hora da série mais pesada, que tio. Força, porra, tio. Você... esperava a série, né? Você tá de novo, esquece essa fase. Bora, Julião. Campeão, tio. É Classic esse ano de novo, vamos. Que meu braço fica pesado. Mobilidade, né? E minha mobilidade fica reduzida. Fazer um antebracinho. A galera esteja entendendo o que esse cara tá falando aqui, viu? Espero que não, se ele só falar merda. Ah, é? Então tá certo. Então entenda o que você quiser, viu? Esse é o músculo antebraço, que é não sei o que lá, mas é isso. Mas tá bom. O cara é casado, tá dando de louco, ele entendeu tudo que eu falei. É. É uma vez por mês na folhinha, irmão. É. Se passar aquele dia, você se ferrou, mano. O bagulho é louco. Você tem filho já também, Bruto? Oi? Você tem filho também? Eu tô há 20 anos com a Flávia já. É. Mas a gente tá com o time em campo, né? Como é que fala? É Deus que sabe, né? Não é a gente que manda. Ah, legal. Mas eu tenho 11 afilhados. Caramba. Desde criança, todos assim, desde bebê a gente sempre conviveu muito. Então a gente tá sempre com criança, sempre em casa. A gente não... A Flávia era professora, né, de infantil. Eu tenho certeza absoluta que foi Deus que colocou na minha vida. Porque eu sempre, a galera que me conhece há muitos anos sabe que eu sempre quis ter um filho, né? E aí, né, tomando remédio. Cara, eu em preparação. Ele que manda, mano. Tudo bem, ela disse que não tava, tipo assim, da melhor maneira do remédio, né? Esquece um dia, alguma coisa ou outra. Mas mesmo assim, mano, eu tava no final da PrEP, tá ligado? Era tipo assim, poucas ideias com a mente pra fazer um filho, manja? E pra você ver como Deus é maravilhoso que... e me entregou um filho aos 37 anos. A gente sabe que daí a nossa parte biológica também já não tá produzindo como deveria. Então, tá muito exame, baixo, né? Eu tava nos exames, eu mostrei os exames. Eu tava com 3 milhões de esperma pra época. E normalmente nossa faixa, pelo menos, pra 15, 25 milhões é uma coisa. Eu tava com 3. Então, o médico falou, irmão, mil faz. Tem que ser, tá ligado? Tem que ser. Se tem vivo, faz. Acontece. Então é Deus, cara. Porque tem gente que tem tudo normal, tenta e não rola, né, irmão? É o que eu falei. Eu tô com a Flávia há 20 anos, mano. Se tivesse que acontecer, já tinha acontecido, tá ligado? A gente não se previne e tudo mais. Então, mano, é na mão de Deus. É porque não. Se não acontecer até agora, é porque não tem que ser e pronto. Mas a gente, é o que eu falei, a gente tem um monte de criança perto. Não é por falta disso. É, isso aí daqui a pouco tá aí também. Você é um bebezão ainda de 30 anos, que eu tô ligado. 30 anos, velho. Vou fazer 39, irmão. É, tô... é minha idade, é um bebezão, cara. É minha idade, velho. Tá
Bom, galera, é isso. Vocês acompanharam um pouco do meu treino, um pouco da resenha. Algumas dicas do Fê. Dizer que estamos na saga aí. Todos os dias sem errar. E a ideia é a classificação. A gente tem esse campeonato de julho pra fazer. Até recebi uma mensagem hoje, não comentei com o Fê, mas como é ano de Olimpíadas, Fê, as passagens pra Portugal, a galera meio que tá indo pra Portugal, indo pra França. E as passagens estão olho da cara. Puta que então foda. A gente meio que, tipo assim, quatro passagens hoje que a gente cotou deu 9 mil reais cada uma. Então praticamente já são 36 mil aí para quatro pessoas componentes do time. Fora estadia, comida para manter o time. Então a gente faz em torno aí, que esse ano acredito que se for para ir para Portugal a gente vai ter que gastar em torno de uns 70 mil. É o que eu falo. 15 anos atrás eu falava que eu gastava 10 mil de preparação, Fê. Ninguém acreditava. Hoje tem cara que gasta 50 mil pra preparar o corpo, fora os 50 mil pra viajar, mano. Cenário não é um cenário barato. Não é um cenário barato. Alto rendimento é um... Alto rendimento é exatamente isso, pra tudo. É caro pra tudo, pra saúde, pra... Manter a saúde, manter a parte financeira, o físico, tudo, irmão. Psicológico. Psicológico. Cara, eu fui no mercado, eu comprei uma lata de azeite, minto, um vidro de azeite de 500 ml, foi R$45. Tudo bem, eu fui no Pão de Açúcar. É um mercado que eu frequento, que tem menos pessoas. Quando eu vou, porque eu não vou no mercado. Quando eu vou no mercado que tem menos pessoas pra eu poder fazer as compras tudo rapidinho. Paguei R$45, mas eu perguntei pra Inaí num mercado mais convencional nosso. Ela falou 41. 41 para 45, eu fiquei pensando, cara, se no final das compras você economizar R$50 de tudo que você comprou no mercado... Para uma pessoa que ganha hoje um salário mínimo, é muito dinheiro. 10% no... É muito dinheiro. Tudo bem, para a gente ter uma outra situação de vida, é uma história. Mas, cara, tá muito caro as coisas, irmão. Muito caro as coisas. Então, galera, ano de eleição. Presta atenção que você vai votar para prefeito de São Paulo, porque as coisas podem piorar. Vocês já estão vendo que na esfera presidencial tá dando muita merda. Não é querendo falar, não. Então, preste bem atenção aí na parte... São Paulo capital, no geral, município, né? Pra gente fortalecer cada vez aí mais a nossa parte do prefeito Ricardo Nunes, beleza? Agora dando adendo, Tarcísio. Tarcísio, nosso governador, o Fê é fã, não tem o que falar, um trabalho excelente também que ele vem fazendo dentro do estado de São Paulo. Então tem eleição pra dar 26, né, Fê? Aí já é minha cara junto com o Tarcísio, com o nosso pessoal, 26, 27. E vamos pras cabeças, é marcha, tio. Valeu! We'll be right back.